uma articulação em Brasília tenta mudar as regras eleitorais para 2018. A ideia é descolar a imagem do Caixa 2 da corrupção. Os envolvidos nessa articulação são políticos de diversos partidos, integrantes do Tribunal Superior Eleitoral e o próprio presidente Michel Temer. Sobre esse assunto, nós vamos conversar agora com o cientista político e professor de Relações Internacionais da Unicinos, Bruno Lima Rocha, e o cientista político Fábio Osterman. Boa noite, sejam bem-vindos. Muito boa noite. Bom, eu separei aqui para começar, isso eu vi ontem à noite, né? Num jornal, na televisão, o deputado Lúcio Vieira Lima, do PMDB da Bahia, irmão de Gedel. Né? Ele diz o seguinte, ele tentou explicar a diferença de caixas 2. Então, ele usou da entonação para explicar. Existe o caixa... Aqui eu vou tentar reproduzir, mas existe o caixa 2, o caixa 2... O caixa 2. Existe essa... A gente pode resumir assim. Existe uma diferença em caixa 2? Vamos começar, Fábio. Existem em campanhas recursos contabilizados e recursos não contabilizados. É isso que diz a lei. E eu acho que é a partir daí que a gente deve se pautar. Mas acho que é importante também a gente, além de repudiar esse tipo de tentativa do establishment político brasileiro de se resguardar de investigações que possam lhes prejudicar e que possam, por outro lado, beneficiar a população e beneficiar especialmente a integridade das nossas instituições, a gente precisa entender também que no Brasil, infelizmente, esse mesmo establishment político vem criando barreiras à transparência e criando mecanismos que atrapalham o controle público. Uma dessas medidas, que foi uma medida aparentemente bem intencionada, foi o fim das doações empresariais. Uma quantidade imensa de recursos que entravam de forma bem ou mal transparente e declarada nas campanhas, simplesmente não parou de entrar, obviamente, né? Ele passou a entrar por outras vias, porque, infelizmente, ainda existem incentivos muito claros para que empresas se engajem no processo político e tentem manipulá-lo. Então, o caminho, na minha opinião, é realmente a gente diminuir esses espaços para a manipulação do processo político, ou seja, reduzir a abrangência do Estado, reduzir o espaço regulatório do Estado também em diversas áreas que definem o futuro, o destino, a falência ou a hiperlucratividade de empresas. Bom, Bruno, agora a tua opinião, a tua visão sobre o Caixa 2. Vamos por partes aqui. Primeiro, eu considero que o tema do debate é Caixa 2. Para discutir o papel do Estado é um problema. Meu debatedor tem todo o direito de fazê-lo, mas a gente não concorda, o tema não foi esse, foi chamado. Acho que é outro programa. Sim. A outra é a dimensão de abuso de poder econômico, que é aí que entra a Caixa 2. Qual o problema da Caixa 2? É um recurso não contabilizado, certo? Você não sabe a origem. E o destino fica à mercê dos diretórios de campanha. Ao não saber a origem, ele também não é debitado. Ao não ser debitado, não entra na conta impositiva. O Brasil tem uma carga tributária grande, mas é razoável, comparado com o país da mesma tamanho de economia, e serviços públicos deploráveis. Então, qual que é a resposta fácil? Eu que sou de classe média. Eu tomo 27,5 na fonte, que eu trabalho e vivo de salário. Minha ex também. Tem dois empregos. Nós temos dois filhos e queremos dar qualidade de vida. A gente paga a escola particular, plano de saúde, sendo a segurança condominial. Então, nós somos duplamente taxados. Qual que é uma resposta egoísta? Tem muito imposto. Qual uma resposta altruísta? Melhora o serviço público. Se a origem não é reconhecida e as empresas que operam no Brasil, de qualquer origem de capital, têm interesse direto em tomar decisões, aqui ou nos Estados Unidos estão usando o termo de classe doadora, o que se usa hoje na ciência política estadunidense. Logo, existe um abuso de poder econômico. Por quê? Porque tem um vício de origem. A democracia liberal, na sua origem, era uma democracia de aristocratas ou comerciantes convertidos a aristocratas. Era muito pequenininho. Então, todos tinham o mesmo padrão de vida, mesma classe social, mesma base cultural. No Brasil também, era censitária no Império. Brancos, maiores de 21 ou maiores de 35, dependendo do período, proprietários de escravos e de terras, porque eles teriam algo a perder. Como dizia o presidente Sarmiento, na Argentina, gente de bem. Acá, senhores, não há, não temos negros nem índios. Ou seja, essa democracia igualitária entre uma cidade desigual, ela não convive bem com a massificação dos direitos políticos e com a desigualdade social. Qual é o problema do Caixa 2? Não há controle. Logo, seria o inverso. Se a gente vai discutir regra eleitoral, a regra eleitoral mais simples é a gente aumentar o controle da população sobre os mandatos, correto? Como, por exemplo, fez uma promessa, não cumpriu, votou contra a campanha, recall em 2 anos. E aumentar o volume de democratização da democracia, como, por exemplo, vamos plebiscitar, vamos ao voto. Ah, quer vender a CE? Vamos votar. Quer vender o Banrisul? Vamos cumprir a Constituição? Vamos votar. Quer acabar com a Previdência? Vamos votar. A gente democratiza a democracia. Agora, são 3 temas, 4 diferentes. Caixa 2, Bibis, para concluir,
é um problema seríssimo no sentido de aumentar o abuso do poder econômico, correto? E diminuir a capacidade de vigilância sobre esse poder econômico e essa oligarquia política, que também é cúmplice e também é empresarial. Basta ver a Operação Zelote, se tem diferença entre interesse político e empresarial dentro de um órgão de Estado que é feito para defender o sonegador, por exemplo. Bom, realmente a gente tem diversos temas que já foram aqui citados nas duas participações e a gente poderia ampliar. Mas como o tempo é curto, o bom nessa história toda é que eu estou vendo que a gente tem um debate aqui. E a gente sempre prima por ter duas visões ou mais sobre o mesmo assunto. Então, eu quero convidar você aí de casa para participar desse debate. Você pode participar pelo WhatsApp 99588-2374, vou repetir, 99588-2374. Pelo WhatsApp, você pode mandar a sua participação. Bom, vamos voltar para o Caixa 2, tá? No sábado, o ministro Gilmar Mendes deu entrevista, né? Vocês obviamente viram, sobre a doação ao Caixa 2. Ele dizendo que não pode configurar com corrupção. Corrupção pressupõe ato de ofício. Então, alguém pode fazer a doação por Caixa 2 sem ser corrupção. Essa prática, vamos voltar lá. Agora nós temos a opinião de um jurista. E aí? Ato de ofício. Vamos começar. Vou agora ao contrário. Começa com o Bruno. Dá para explicar para quem não entendeu ou quem é leigo na história? É ou não é corrupção? Meus colegas do direito que me perdoem, mas eu vou falar o que eu falo primeiro dia de aula em ciência política para o direito, não sendo do direito, tá? As relações de poder precedem a linguagem jurídica e os direitos estão no meio. Na minha modesta opinião, o excelente jurista, ou douto jurista Gilmar Mendes, ele está interpretando ao seu bel prazer, a sua revelia, quase de forma discricionária. É como se fosse, se não me engano, a carta como peculato. Como se dissesse, o jogo do bicho é contravenção, não é crime. Mas vamos pensar em termos políticos. Porque alguém vai doar um dinheiro não declarado de forma velada, para colocar um representante seu, de forma direta ou indireta, na parede de Estado, tomando decisão, cumprindo orçamento. Me expliquem para que faria isso. Por altruísmo? Pode até ser, mas eu duvido. O que geralmente ocorre é um recurso não contabilizado, que já foi sonegado, e não vai contabilizar ali no final. Então, seria, no meu entendimento, um duplo ato de, aspas, criminalização. Um, por sonegar o recurso de origem, que é fruto de trabalho coletivo, dois, por destiná-lo sem ter uma origem definida. Porque, por exemplo, quando eu vou ver, sei lá, um prefeito X, um município X, o que eu vou fazer quando eu vou ver medida de governo? Beabá da análise política. Eu vou no site do TSE, vou ver quem doou para ele. Aí eu vou ver se o mesmo grande doador dele doou para os outros quatro concorrentes. Ah, doou para todo mundo? Ah, tudo bem. Então, o interesse da empresa está disseminado entre os candidatos. Doou só para um? Opa, é o cavalo premiado. Vamos ver as medidas de governo. Como, por exemplo, em termos de prefeitura, isenção de SSQN. Bom, agora passo para o Fábio, por favor. Eu vejo um excesso de apego a um formalismo jurídico que não é muito produtivo nesse aspecto. Acho que o que a gente tem que se questionar é se a conduta está tipificada em lei como crime ou não, pouco importando se é uma corrupção. Nesse aspecto, eu concordo com o Bruno. Mas eu acho que isso deve servir como um alerta, não só para a população, sobre o fato de que existe um grande acordo nacional para salvar carreiras de políticos, de grandes figurões, um acordo suprapartidário, mas também sobre a gente compreender que quando se aprova uma legislação, a gente precisa focar não somente nas intenções, mas também nos resultados compreendidos. Era óbvio que ia aumentar o Caixa 2 para essa eleição de 2016, que possivelmente foi, apesar de, claro, ter sido uma eleição municipal, possivelmente foi a eleição com o maior Caixa 2 da história do Brasil, pelo fato de ter se proibido as doações empresariais, que antes, mal ou bem, pelo menos permitiam isso que o Bruno comentou, de se saber a quais interesses certas candidaturas estariam atrelados. Eu fico imaginando, hoje, vou deixar tu concluir, mas em cima dessa perspectiva, alguém que doa sem ter um interesse. Não estou apenas contribuindo, né, num caixa 2, sem nenhum interesse. Exato. Algumas pessoas acreditam que a maneira de se coibir isso seria proibindo que as pessoas manifestassem seu interesse. Sim. Na minha concepção, na verdade, o melhor caminho para isso seria que a gente limitasse o alcance desses interesses na máquina pública. Aí isso não há outro caminho para se fazer, a não ser justamente tirando o poder das mãos dos políticos e devolvendo à sociedade. Bom, quer completar alguma coisa? Bruno, tá fazendo... Não, queria tranquilo. Por que alguém doaria em caixa 2 simplesmente por simpatia ao político? É que existem, vamos lá, sociedade dividida em um conjunto de interesses, tá? Perdão. Materiais, imateriais, ideológicos, simbólicos, religiosos, correto? Só que, à medida que ela é assim, ela é uma pirâmide desigual, o ato de interesse também é desigual. Tá certo?
Vamos pegar um... Vamos futebolizar? Meu time joga hoje, tá botafoguense, tá? Uma coisa é eu ficar gritando na televisão ou no estádio. Outra coisa é o conselho. Outra coisa é o presidente. Outra coisa é o grupo de financiadores, os jogadores, que eu nem sei quem é. Fosse aqui, eu saberia. Estou morando aqui há 15 anos. Então, à medida em que o acesso ao recurso de poder é desigual por um problema estrutural da sociedade, a democracia de massas serviria para equalizar um pouco essa diferença, um pouco. E à medida em que o poder econômico consegue manifestar um poder abusivo no ato do voto ou no recurso jurídico, logo, esse poder também reforça o seu próprio conjunto de interesses em detrimento da sociedade e bota na boca da sociedade civil ou da população o seu próprio interesse. Sim. Bom, gente, eu estou lembrando aqui agora, Emílio, no depoimento ao Sérgio Moro, ao juiz Sérgio Moro, Emílio Odebrecht, o seguinte, ó. Sempre existiu caixa 2. Na época do meu pai, na época do meu avô, na... Bom, enfim, se isso é uma tradição, por que que só estamos discutindo agora isso? Na concepção de vocês, é um acordão? O que está acontecendo? Acho que é um avanço estarmos discutindo isso, mas qualquer pessoa que já tenha participado de uma campanha sabe que o sistema é complexo, o sistema é difícil. É difícil se fazer uma doação pelas vias legais e, obviamente, é muito mais fácil se simplesmente pegar um montante de dinheiro e entregar para o candidato ou para alguém envolvido na campanha, né? O sistema, ele gera certas amarras, ele gera certos obstáculos. Acho que a gente precisa urgentemente avançar nisso. Por exemplo, o TSE, lamentavelmente, para essa última campanha, ele impediu a utilização de ferramentas de crowdfunding, por exemplo, que poderia ser uma maneira adequada de se utilizar de doação por cartão de crédito vinculado a um CPF, que fizesse a doação. Acreditavam que isso possibilitaria que pessoas doassem no lugar de outras, como se não fosse possível hoje já, né? Hoje a coisa mais comum em campanhas é se utilizarem de CPFs fantasmas. Inclusive saíram diversas reportagens na época da campanha de que havia inclusive beneficiários do Bolsa Família fazendo doações incompatíveis com a sua suposta renda, né? Então acho que o caminho realmente é a gente aumentar os mecanismos de transparência e de participação e o TSE entender que, olha, essas doações vão acontecer. Então é melhor que elas aconteçam às claras do que às escuras. Sim. Sobre esse momento político que a gente vive. Eu creio que são algumas variáveis. Vou citar duas pelo correr do tempo, tá? Primeiro, estritamente no eleitoral. Eu entendo que o país cansou da jogatina política. Acho que é um consenso. Agora, as saídas são diversas, são distintas. Correto? Então, por exemplo, se aumentar o poder, como se dizia nas origens, um homem, um voto, hoje um homem, uma mulher, um voto, logo, essa doação individual pode ter um mínimo, mas tem que ter um teto. Se for compatível com cada renda, vai ser como foi com o Partido Novo, por exemplo, que o Banco Itaú, através das pessoas jurídicas, foi quem mais financiou. Na verdade, é impossível se financiar... As pessoas físicas, tem razão. Foi quem mais financiou? Os grandes doadores, CEOs, que ganham um dinheiro absurdo, doa até por dentro, com rubrica. Na verdade, o maior doador foi o próprio presidente do partido. Tudo bem. O sindicato bancário é outra coisa. Tudo bem, beleza, vamos supor que seja, tá? Aí tu doa para si mesmo. Se eu fosse um camelô, vou doar o quê? E eu nem sou do Novo. Eu acredito, eu sei que você não. Se eu fosse um camelô, vou doar para mim como? Esse é o problema. Então, a gente tem que ter um mínimo e tem que ter um máximo para poder equalizar. Mas tem um problema de fundo, Bibis, que é o seguinte. Não dá para entrar nesse tempo agora, mas só vou lançar... Existe uma ascensão das carreiras jurídicas como um poder moderador da vida política do país. Certo? Sim. Eu diria que convido aos assistentes, convido a audiência a descobrir quanto ganham os procuradores da Força-Tarefa. Ganham acima do teto constitucional, por exemplo. Então, existe uma ascensão da tecnocracia jurídica que se arvora de uma moralidade que, no meu entendimento, não está apropriada. E está utilizando de um recurso, de uma nova linguagem jurídica, uso da lei comum, por exemplo, tá? E convênios com outros países para ter essa expansão de investigação, ou seja, é muita capacidade investigativa para um conjunto de operadores do jurídico que estão no mínimo acima do teto e, no meu entendimento, estão vinculados a outra soberania. Sim. Então, por isso, a gente também tem essa concorrência intra-elites, por exemplo. Acho meio preocupante essa percepção de que existe uma excessiva capacidade investigativa. Acho que investigações, como a da Força-Tarefa da Lava Jato, são absolutamente positivas e necessárias para que no Brasil se recupere o apego e o apreço e o respeito pela lei
que se perdeu, infelizmente, né? Então eu vejo com muito bons olhos, acho que cada caso de superação, sim, do teto, obviamente, posso, deve ser investigado. Posso dar um exemplo, Vinícius? Eu tenho que segurar aqui, porque esse já, a gente já está entrando em outro tema. Só um exemplo. É que ele disse que no início ele queria falar só de caixa 2. Não, tudo bem, é que senão eu tenho que evoluir aqui no assunto, mas eu já vou deixar o convite aqui para que o debate acontecendo. Por exemplo, isso me deixa satisfeito. O Procurador-Geral da República, Rodrigo Janot, foi ele, pessoa física, entregar a documentação até para a Justiça dos Estados Unidos. Bom. Ele, pessoa física. A gente pode isso discutir... Se isso não é uma violação de soberania, não sei o que é. Bom, a gente pode discutir esse empoderamento do judiciário, sem dúvida nenhuma. Agora, vamos voltar para a política mesmo. Vamos focar aqui na política. Estão fazendo política com o judiciário. Estão legislando para o súmula vinculante. Vamos restringir na política mesmo, tá? E fica aqui o convite para a gente entrar nesse outro debate também. Mas falando em moral e legitimidade, esse Congresso que está aí tem moral... Tem legitimidade para se debater uma reforma política? Não. É um Congresso desmoralizado, mas são também ossos do ofício da democracia representativa. Querendo ou não, são mandatários do povo. Né? Eles têm um mandato para atuarem como poder legislativo no âmbito federal. Uhum. Acho que 2018 vai ser uma bela oportunidade para o povo brasileiro demonstrar sua insatisfação de fato. Bando de picareta. Uma picaretagem. Derrubaram a presidente eleita com suspeitos não corroborados. Ela, pessoa física, com argumento parlamentarista, voto de desconfiança. Na verdade, foi crime de responsabilidade. O argumento foi voto de desconfiança e com recursos. Eram 6 recursos, depois foi votar 2. Com uma lei de 50 que era para conter o gasto do Vargas. É que, felizmente, não cabe nem a mim nem a ti julgar isso, mas sim o Congresso. Claro que cabe, óbvio que cabe. Mas se o Congresso... Claro que cabe. Claro que sim. A gente tem que debater. Mas você agora julgou o Congresso, concorda? Não, infelizmente não. Porque quem o Congresso só levou... Vítima. Não, o Congresso levou o que fez por um clamor... Mas o Collor foi golpe também? Não, é que foi diferente. Que foi uma coisa diferente. Mas foi porque não foi aprovado por um Congresso não foi soberanamente eleito. Não foi argumento. Pelo argumento da corrupção, no meu entendimento, sim, a gente tinha que ter eleições gerais esse ano. Por exemplo. Está claro aqui para você que está em casa que a gente tem 2 entendimentos. Não, mas assim. Em algumas questões, houve aqui consenso em determinado momento. É que mas negócio, nesse, a gente infelizmente, as oligarquias políticas do Brasil, elas chegaram num limite e a gente não tem saída pela via democrática. Tem saída por reforçar as instituições indiretas e representativas. Se a gente tivesse um recurso de plebiscito na Constituição, e mais recurso de plebiscito, se a gente tivesse uma reforma política exclusiva, pelo menos que o cara fosse votar e não fosse do próprio interesse, olha só, o cara vai votar uma reforma política no exercício do mandato? É uma loucura. Acho que é uma falta de dicotomia colocar os mecanismos de representação indireta em oposição à democracia. Uhum. O Brasil é uma democracia representativa. Aqui se concluiu que em um país de 205 milhões de pessoas não se pode fazer plebiscito para toda e qualquer... Não falei toda e qualquer, ato falei. Político de relevância, como vender ou mesmo criar uma empresa pública. Está na Constituição. Né? A gente precisa avançar na compreensão sobre o que é a democracia. Então. E para que o brasileiro entenda a importância do voto. Então. Para que não chegue lá de 2 em 2 anos e se vote descompromissadamente com o futuro do país. Bom, a gente tem 5 minutos, tá? Tá bom. Então eu vou avançar com 2 perguntas para a gente chegar a uma conclusão também desse nosso debate, tá? A primeira seria o seguinte: é possível manter uma relação saudável entre setor privado e políticos? E avanço. Se fala sempre no financiamento público de campanha. A população aceita essa condição hoje? Hoje, vamos começar pelo segundo? Hoje eu creio que não. Embora seja a favor da regula do mecanismo. Hoje eu creio que não, em função dessa associação, no meu entendimento, absurda de que o serviço público não presta, porque o Estado é corrupto e as pessoas querem trabalhar, não podem. Esse senso comum vulgar que o Estado não funciona porque só tem corrupto lá dentro, só tem pessoas que não querem trabalhar, etc. Mas seria o mecanismo correto. Qual é a relação sensata entre os interesses privados e o poder público? Aquela que vai ajudar a diminuir essa desigualdade na condição de geração de interesse. Então, o maior controle do aparelho de Estado pela população, e não pelo empresariado, e não pelo investidor. Ou não pelo investidor estrangeiro, não pelo investidor transnacional, não pelos bancos, que já comem 45% do orçamento federal, determina o orçamento de todo o país. Sim. Fábio. É importante lembrar que já existe um financiamento público, fundo partidário. Atualmente, ele come uma parte relevante do orçamento, aproximadamente R$800 milhões por ano. Isso é relevante que são, orçamento? Que são destinados, olha, um dinheiro com que se pode fazer muita coisa. E se faz Brasil afora, né? Os partidos compram jatinhos, compram helicópteros, mantêm quadros partidários imensos e inchados. Eu acho que aumentar essa parcela
aumentar o confisco da população para manter partidos políticos que, na verdade, deveriam se manter com a contribuição dos seus filiados, com as pessoas que acreditam neles, com as pessoas que realmente acreditam naquela ideia e constroem. E se não tem gente disposta a atuar de forma a fazer doação ou atuar voluntariamente, ou seja, oferecer seu tempo, sua força de trabalho em prol de uma causa, talvez esse partido não devesse existir. Mas no Brasil está se criando, na verdade, uma ideia de que os partidos estão acima da população. Isso é muito deletério, isso vai tirar ainda mais a credibilidade da nossa democracia. Eu vejo com muita preocupação essas medidas. E a questão político público-privado? Eu acho que é uma questão que precisa ser melhor mediada no Brasil. Historicamente, existe uma relação promíscua entre setor público e setor privado, justamente por uma falta de entendimento do que é público e o que é privado. Em parte também pelo fato de que o Estado brasileiro, ao longo da história, buscou esticar seus tentáculos pelos mais variados setores em que poderia estar permitindo que o setor privado operasse da forma como opera, de forma mais eficiente, de forma a atender os interesses dos seus consumidores, não de forma benevolente. Tipo mas onde? A questão é que, tipo, qual supermercado, setor? Por exemplo, como carro, assim? Televisão, praticamente todos os setores eficientes da nossa economia são prestados pelo setor privado. Uhum. Infelizmente, existem setores que o Estado resolve meter a mão, como, por exemplo, empresas petrolíferas aqui no Rio Grande do Sul, empresas mineradoras, você é contra a Petrobras, bancos, então? Contra, você é contra eu sou a Petrobras? Absolutamente favorável a vender a privatização imediata da Petrobras. Temos aqui mais não um fosse, tema. Sabe como é que chama não fosse isso? A estatização da Petrobras, não estaríamos tendo esses casos absurdos. Ela não foi estatizada, ela só foi criada e ela foi estatizada. Você de casa, a pior coisa que pode acontecer para o apresentador é ser... Marcamos uma tempo, próxima, então. Não, tranquilo. Né? Embarcaremos com certeza. Marcamos uma próxima. Eu vou dizer, sinceramente, né, nos anos que já estou aqui à frente do Conexão RS, foi um debate extremamente estimulante. Eu gostaria de participar do debate, mas tenho que manter a minha posição. E a minha posição é ingrata no momento que eu tenho que cortar o debate para que eu possa encerrar o programa. Bruno, Fábio, sejam sempre bem-vindos com as suas posições e vamos estimular outros debates sobre outros temas, já estão convidados aqui, tá bom? Perfeitamente, obrigado. Hoje no Caixa 2 a gente encerra por aqui.